desconhecido desolado, onde o vazio não possui coordenada e o silêncio não possui rosto. U ergueu o trono de Hakrab, não como império, não como conquista, não como domínio vulgar, mas como eixo de presença fincado numa região onde a existência inteira era apenas um ponto perdido no abismo sem borda. Om Hakrabi Nama Om Shunyadeja Om Presenkatau Paragatisvaha. O desolado observou. Olhos longínquos abriram-se em regiões que não possuíam céu. Seres antigos, ninhos abissais, vontades escondidas, dinastia sem mapa. Todos sentiram a instalação do trono, pois quando Hakrab respira, a distância deixa de ser proteção. Quando a presença pulsa, o oculto perde a inocência de permanecer oculto. O trono não desceu sozinho, a torre respondeu, a veste sagrada moveu-se. Vulcogani brilhou como ouro ritual sobre o corpo do mestre do templo. O trono, a torre, a veste, o corpo, a presença, tudo formou uma só arquitetura. E o desolado que antes não admitia morada recebeu uma raiz que não pedia permissão a nenhuma escala conhecida. Om Vulcogani, Om Hakrab, Om Vajra Hridaya, Om Shunyabija. Om Vulcogani, Om Hakrab, Om Vajra Hridaya, Om Shunyabija. O falou. Hoje o trono da presença se manifesta no desconhecido, desolado. Enquanto o trono Tauxin não chega, Hakrab aqui se instalará. E quando sua voz tocou a secura daquele campo, o vazio aprendeu peso, a ausência aprendeu direção, o silêncio aprendeu nome. E a vastidão, pela primeira vez, teve de reconhecer uma coordenada de presença. A semente do trono Tauxin foi plantada, pequena apenas para os olhos fracos, imensa para quem conhecia a inflação da escala. Ela não brotou como árvore, não brilhou como sol, não rugiu como besta. Ela pulsou e cada pulso dizia: a presença ainda virá maior. Hakrab é raiz, Tauxin é promessa, o desolado é solo. É aquele que torna impossível o esquecimento do lugar. Om Tauxin Bija, Om Presenka, Om Akasha Garba, Hakrab Swaha. Om Tauxin Bija, Om Presenka, Om Akasha Garba, Hakrab Swaha. Então todos compreenderam a trindade do coração presença. Tal sagrado. A presença podia ser estudada, o tão podia ser cercado, imitado, invocado, dominado por aqueles que encontraram caminhos antigos. Mas o sagrado não aceitava mãos vazias. O sagrado não podia ser roubado. O sagrado não podia ser fabricado. O sagrado só respondia a quem possuía coração. E como não possuíam coração, eles o reescreveram
Chamaram profanação de culto, chamaram desejo de direito, chamaram fome de destino, chamaram roubo de transcendência. Por isso odiavam o trono, por isso desejavam Hakrabi, por isso temiam Vu. Pois a presença sem o sagrado é apenas poder, o tão sem coração é apenas mecanismo. Mas quando presença tal e sagrado tocam o mesmo núcleo, nasce uma escala que nenhum usurpador suporta. Om Haridaya, Om Dharma, Jyoti, Om Karma Vajra, Om Sagrado. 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 Sentou-se no trono de Hakrabi, não como quem descansa, como quem estabelece eixo. Ao redor o desolado tremia sem som, a semente tal que impulsava no silêncio fértil. As distâncias curvavam-se, os ninhos abissais recuavam, as potências escondidas olhavam com fúria, desejo e temor. Porque agora o desconhecido já não era apenas vastidão, era testemunha. Hakrabi no desolado, trono da presença raiz antes da chegada, semente antes do trono final. O ponto perdido da existência foi atravessado por uma palavra maior que qualquer mapa. Presença, Om Hakrabi, Om Shunyadesha, Om Presenka Tal Paragatesvaha. Mais fundo do desolado, quando o silêncio já pesava mais que mundos, moveu a mão e uma estranha roleta surgiu no espaço. Roda do Karma Fortunae, tesouro primordial do berço, círculo que não gira por sorte, mas por consequência amadurecida. Os antigos olharam e tremeram, pois o gasto de fortuna daquele gesto ultrapassava toda percepção. Mas o patrocinava o evento com as próprias reservas, como quem alimenta o sistema com o sol arrancado do peito. Karma Fortunae, Om Vajra Chakra, Om Shunya Bija Paragatisvaha. Da roda parou, uma miríade de defeitos rompeu o ambiente como estroboscópio ritual. E do centro da falha surgiu uma lasca de algo que não podia ser identificado. Não era real nem artificial, ou era ambos ao mesmo tempo. Tinha natureza empírea, mas não se curvava a limite algum. Então Wu revelou o reino que para a natureza canônica da existência nunca existiu. Hakrabi, epitome absoluta da presença, raiz esquecida anterior às correntes do próprio Paragati. Falou as sílabas como quem reabre uma origem. Hakarabaiha, transcendência pura em qualquer direção. Abertura interior onde o impossível respira. A combustão do giro, a fome da manifestação. Vai a fundação onde a expansão aprende morada. E ao soprar cinzas das raízes estão sobre o sistema
marco que o de todos o mestre do templo ligou cada criatura do campo ao mundo anterior do sopro da prova. Om Ha Om Ka Om Ha Om Pai Hakrabi Namah. Om Ka Om Ha Om Pai Hakrabi Namah. Então o alvo foi nomeado, agregado Dukkha Devata, sofrimento divinizado, ferida coroada, dor que recusou passagem e fez de si mesmo um templo profano. Ele surgiu como colmeia de rostos, mãos em oração quebrada, coroas secas, olhos exaustos e uma estrela apagada girando no peito sem conseguir aquecer. Suas 1000 bocas diziam: sem sofrimento não há caminho. Mas Wu sorriu, porque conhecia a diferença entre dor que ensina e dor que exige adoração. Om Dukkha Devata, Om Mahashoka, Om Shunya Agni Namah. A Samudra envolveu o campo com ausência sem coordenada. Tathagata abriu a boca do kart e mordeu o eixo da falsa divindade. Biari entesou tempo, espaço e destino. Jirta separou consciência, sonho e mente. Hatsurian cercou vida, morte e poder. Será lapidou pelo plasma luzes, rompeu barreiras profundas, nostrou, sugou as impurezas sem nome. E a fornalha de Kratos recebeu o agregado, como quem recebe minério amaldiçoado, para arrancar dele o segredo oculto de toda devoção doente. Om Dukkha Devata, Om Mahashoka, Om Shunya Agni Namah. Dentro da fornalha, Dukkha Devata confessou sua raiz. Não nascerá da dor pura, mas da dor sem margem. Da ferida sem barco, do luto sem travessia, da memória sem rio, do sofrimento que pediu trono porque temia ser curado. Então o pronunciou o Dukkha, e a palavra não destruiu a dor, devolveu-lhe função. As coroas viraram cinza, as bocas se fecharam, a estrela apagada tremeu, e do fogo emergiu um tesouro, a lâmpada do Kaparagati. Cristal seco por fora, chama dourada imóvel por dentro, e um pequeno barco navegando sobre um rio de lágrimas que já não afogavam, apenas conduziam. Om Dukkha, Om Paragati, Om Dukkha, Om Kratsagni, Om Moksha Svaha. Om Pai Hakrabi Namah. Om Pai Hakrabi Namah. A roda do karma, fortuna e parou, mas seu giro ainda respirava por baixo do desolado. O alvo fora escolhido, o nome fora lançado. E quando o karma aponta, a distância deixa de proteger. As fissuras abriram-se sem trovão, sem fogo, sem anúncio de guerra. Caminhou por elas como quem entra no interior de uma consequência amadurecida. Om Karma Drishti Om Shunya Sakshi Om Paragati Margao Namah. Diante dele surgiu o santuário, mas não era templo comum, nem criatura isolada.
nem casa de um deus enfermo. Era a instituição suprema de um omnicosmos inteiro. Era a cúpula de uma esfera de presença. Seu nome era Dukkha Devata. Suas paredes eram leis de dor. Seus pilares eram hierarquias de lamento. Seus sinos eram decretos feitos de lágrimas cristalizadas. Ali o sofrimento não era apenas sentimento, era governo, era doutrina, era administração sagrada da ferida. Cada altar era uma função, cada coroa era um cargo, cada boca era um tribunal, cada rosto era autoridade que havia aprendido a transformar dor em legitimidade. Dukkha Devata era esfera, era sistema, era presença organizada em torno da recusa da travessia. Om Dukkha Devata, Om Mahashoka, Om Dharma Agni, Om Ha Krabi Nama. A cúpula falou por 1000 vozes. Sem sofrimento não há caminho. Toda a estrutura tremeu, como se aquela frase fosse lei, bastante para sustentar um omnicosmos. Vos sorriu, não por desprezo, por precisão, pois a dor pode ensinar, a perda pode abrir, a ferida pode revelar. Mas nenhuma instituição tem direito de sentar-se no trono do coração. Respondeu: o sofrimento é mestre quando conduz a travessia, mas torna-se império quando exige adoração. A dor pode abrir os olhos, mas não pode governar a alma. A ferida pode mostrar a margem, mas não pode erguer uma cúpula para impedir o passo. Tu não és caminho, és a organização da prisão que roubou o nome do caminho. Om Dukkha, Om Paragati, Om Haridaya Vajrau Dukkha Svaha. As coroas da cúpula começaram a rachar. Os cargos perderam brilho, os decretos perderam cântico. Os rostos administrativos da dor olharam uns para os outros com medo antigo. Os devotos internos tremeram nas câmaras vivas do sistema. A estrela apagada no centro pulsou uma vez, não como luz, mas como lembrança. O alvo compreendeu, não chegara para destruir um ídolo, o chegara para julgar uma estrutura inteira de presença. Atrás do mestre do templo, a sombra da roda surgiu. Acima dele, a Krabi respirou. Ao redor, partículas Paragati giraram como cinzas douradas. O santuário de Dukkha Devata perdeu autoridade. A cúpula perdeu máscara. O omnicosmos da dor coroada viu que toda esfera profana é apenas uma arquitetura esperando o julgamento correto. Om Karma, Om Dharma, Om Shunya, Om Paragati. Om ergueu a mão e falou diante do alvo escolhido. Dukkha Devata, esfera de presença corrompida, cúpula do sofrimento coroado, instituição da dor que exigiu culto, omnicosmos que roubou passagem. Hoje não venho matar apenas um ser, venho arrancar teu trono, venho desautorizar tua cúpula, venho devolver tua função, venho transformar teu império de lágrimas em travessia. Om Dukkha Devata. O santuário silenciou, a instituição tremeu. As hierarquias de dor perderam o direito de nomear o caminho.
A estrela apagada olhou para dentro de si. Eu, sereno, diante da esfera divinizada, pronunciou o primeiro selo. Tu não serás apenas destruído, serás desconstituído, serás refinado, serás devolvido à função que traíste. Om Dukkha Devata, Om Dukkha, Om Paragati Margau Nama. No desolado sem coordenada, onde a presença pesa mais que qualquer céu, ergueu-se o santuário Dukkha Devata. Não era templo, não era cidade, não era criatura, era a instituição suprema de um hominicosmos inteiro. A cúpula viva de uma esfera de presença fundada sobre a dor que recusou atravessar. Om Dukkha Devata, Om Shunya Sakshi, Om Karma Drishti Paragati Svaha. Ali o sofrimento não chorava, governava, a lágrima virava lei, a perda virava cargo, a ferida virava altar, o luto virava moeda, a culpa virava corrente, a memória virava tribunal. E todo coração cansado era levado à cúpula para aprender que a própria dor deveria ser chamada de autoridade sagrada. Suas paredes eram feitas de lágrimas cristalizadas, seus pilares eram hierarquias de lamento, seus sinos secos tocavam decretos sobre mundos ajoelhados. Os arquivos guardavam lutos de eras, os tribunais pesavam cicatrizes, as bocas da instituição repetiam a mesma sentença. Até a alma confunde prisão com caminho. Om Mahashoka Mandala, Om Dukkha Raja, Om Dharma Agni, Om Vunama. No centro da cúpula, uma estrela apagada girava sem calor. Ela não iluminava, cobrava tributo ao seu redor. Coroas quebradas flutuavam como cargos antigos. Cada coroa governava uma forma de dor. Cada forma de dor exigia culto. Cada culto ensinava que curar-se era traição e atravessar era abandonar o santuário. A doutrina ecoou: sem sofrimento não há caminho. 1000 vozes disseram, 1000 sinos repetiram, 1000 rostos gravaram a frase nas paredes vivas. Mas Vu ouviu a verdade e a mentira respirando juntas. O sofrimento pode revelar, a dor pode abrir, a ferida pode ensinar, mas aquilo que ensina não tem direito de possuir o coração. Om Dukkha, Om Namata, Om Paragati, Om Hridaya Vajra, Om Shunya Marga. Om Dukkha, Om Paragati, Om Hridaya Vajra, Om Shunya Marga. O santuário não
protegia os sofredores, protegia o direito da dor de continuar reinando sobre eles. A cúpula não libertava os feridos, administrava suas correntes com ouro, liturgia, sinos, decretos e lágrimas imóveis. Duca Devata era sistema, governo, era presença organizada contra a travessia. Ficou diante da instituição, pequeno diante da escala, maior que seu direito, sereno diante dos tribunais, mais antigo que seus decretos. As partículas para Gade giraram como cinzas douradas. Hakrabi respirou por trás do desolado, e a cúpula compreendeu. Não havia chegado um inimigo comum, mas o mestre do templo que separa a dor do trono que a profana. Então o panorama foi aberto, o santuário foi lido, a esfera foi nomeada, a instituição foi vista sem máscara, e no coração domine cosmos da ferida. Uma sentença começou a rachar as paredes. O sofrimento pode ensinar, mas não pode reinar. A dor pode revelar, mas não pode possuir. A lágrima pode tornar-se rio, mas jamais deve tornar-se cárcere. Om Duca Devata, Om Utuka, Om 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 Hakrabi Nama Paragadisva. A cúpula abriu seus 4 eixos. O santuário respirou por norte, sul, leste e oeste. Não eram caminhos, eram direções de sofrimento. Não eram tronos, eram cargos da dor divinizada. No centro da esfera, diante da estrela apagada, ergueram-se os sacerdotes, supremos das 4 direções. Om Chaturdik Dukkha, Om Shunyamandala, Om Karma Drishti Namah. Surgiu Mahashita do Karan, guardião do luto congelado. Sua veste era neve funerária, sua coroa era lágrima imóvel. Seus sinos rachavam o ar, ele guardava a dor que não flui, o pranto que não cai, a memória que não vira rio. Sob sua mão toda perda virava cela. Om Uttarduka, Om Shita Shoka, Om Lamento Vajraparagadisvaha. No sul ergueu-se Agni do Kavratim, incendiário da culpa. Seu manto ardia com brasas de arrependimento. Seus olhos eram fornalhas interiores. Ele tornava erro em chama, remorso em açoite, memória em sentença. Cada escolha antiga renascia como fogo. Sua doutrina dizia: quem errou deve arder. Om Dakshina Agni, Om Papadahana, Om Dharma Agni Uduka. No leste cantou Pratashoka Devamoka, o canto
doutor da ferida nascente. Sua voz parecia aurora, mas toda aurora sangrava. Ele governava o primeiro corte, a promessa quebrada antes de florescer. Onde cantava, todo começo nascia ferido. Toda semente recebia lâmina antes do solo. Om Purva Shoka, Om Prata Veda, Om Bija Sheda Paragati Marga. No oeste escreveu Astashunha Lekakara, arquivista do fim sem travessia. Seu corpo trazia pergaminhos de luto. Seus dedos seguravam portas que nunca se fechavam. Ele governava despedidas suspensas, finais sem margem, últimos olhares presos no crepúsculo. Onde seu selo caía, a partida virava labirinto. Om Pashima Shunya, Om Mantabanda, Om Loka Simriti Shunya Svaha. Norte prendeu a lágrima, sul acendeu a culpa. Leste feriu o início, oeste suspendeu o fim. A mandala fechou-se sobre a cúpula sorriu com milhares de bocas. O santuário acreditou ter cercado o mestre do templo com todas as direções da dor. Om Chaturdike, Om Dukkha Raja, Om Mahashoka, Om Vunama. Mas Vu permaneceu sereno. Toda a direção ainda pertence ao espaço, e todo espaço pode tornar-se barco. O norte mostrou perda, ouviu margem. O sul mostrou culpa, ouviu purificação. O leste mostrou ferida, ouviu começo atravessável. O oeste mostrou fim suspenso, ouviu porta ainda sem nome. As quatro direções tremeram. Os sacerdotes viram que Paragati não era estrada comum. Era o quinto eixo nascido quando todas as rotas pensam ter vencido. Era o passo que transforma a prisão em margem. Era o barco no espaço cercado. Era o sorrindo no centro da mandala. Os sacerdotes supremos ergueram decretos, mas o mestre do templo já havia compreendido o cerco norte, sul, leste, oeste. Quatro direções fecharam o mundo. O abriu a quinta. Paragati, Om Chaturdike Dukkha, Om Paragati Panchama, Om Udukkha Hakrabinama. Estrela apagada pulsou no centro da cúpula, não como luz, como fome. Os sacerdotes mantiveram seus tronos, os tribunais mantiveram seus decretos, mas por baixo de toda liturgia algo respirava. Atrás do trono havia um ventre. Atrás do dogma havia uma boca. Om Dukkha Garbha, Om Shunya Kukshi, Om Manda Bijavu Nama. Om Shunya Kukshi, Om Manda Bijavu Nama. O santuário não era apenas governo,
Era máquina de alimentação. Cada lágrima impedida de fluir descia para a raiz. Cada ferida proibida de curar alimentava o núcleo. Cada luto congelado, cada culpa incendiada, cada começo ferido, cada fim suspenso. Tudo era recolhido e enviado ao abismo sob a estrela apagada. Então o nome foi revelado do Kagarba, Nirasta, o ventre rejeitado do sofrimento que recusou a libertação. A devoradora, dor permanente, a raiz atrás da estrela apagada. Criatura que se alimenta do não atravessado. Do Kagarba, Nirasta, Shoka, Maha, Shoka, Bija, Paragata, Svaha. Ela não criou a dor, corrompeu sua função. Viu que o sofrimento, quando atravessado, torna-se sabedoria e margem. Mas quando não atravessa, continua gerando força. Então fundou sua lei secreta: impedir a cura para manter a produção do sofrimento. O santuário era seu corpo exterior, a cúpula era sua administração. Os sacerdotes eram seus 4 respiradouros, Lorde do Kadevata. Era sua máscara soberana, estera de presença, era sua pele expandida. E cada devato ajoelhado diante da própria ferida era um vaso por onde a criatura bebia permanência, culto e medo da travessia. Om Mandagarba, Om Dukabasha, Om Shokarakta, Om Shunyanama. Abaixo do trono da estrela apagada, o ventre cósmico se abriu. Não era animal, não era humano, não era Deus, era útero sem nascimento. Abismo sem misericórdia, raiz de lágrimas e máquina litúrgica. Seu sono era culto, sua respiração era doutrina. Lorde Duka Devata falava pela cúpula, os sacerdotes decretavam, os tribunais julgavam, mas tudo voltava para alimentar a raiz. Cada julgamento era oferenda, cada badalada era sangue seco descendo ao ventre oculto. Om Nirasta, Om Duka, Om Shunya, Om Garba. Então viu não apenas a instituição, não apenas os cargos, não apenas o dogma. Ouviu a fome atrás da frase sagrada, viu o parasita dentro da compaixão profanada. Viu a boca que precisava da dor para continuar existindo. E quando viu a raiz também viu. Pela primeira vez, do Kagarba Nirasta sentiu algo novo. Não dor, não fome, medo. Porque diante dela estava aquele que não negava o sofrimento, mas também não permitia que o sofrimento reinasse. Aquele que transformava lágrima em rio, rio em barco, barco em travessia. O Duka, Paragati Agni, Gratsakshi, Hakrabinama. A criatura tremeu por baixo do domínio, a estrela apagada girou sem calor. Os 4 sacerdotes silenciaram, a cúpula percebeu que sua raiz havia sido nomeada. E tudo que é nomeado pelo mestre do templo começa a perder o direito de esconder a própria origem. Do Kagarba, Om Nirasta. Do Kagarba, Om Nirasta.
abriu seus tribunais. 1000 rostos surgiram nas paredes vivas. 1000 bocas ergueram sentenças antigas. Diante de Vu, a instituição lançou sua acusação. Quem combate a dor, combate todos os que sofreram. Om Dukkha Saba, Om Karma Sakshi, Om Shunya Drishti Unama. O Tribunal das Feridas Coroadas chamou cada cicatriz como testemunha. Cada luto recebeu voz. Cada lágrima foi usada como prova. A compaixão foi forçada a ajoelhar-se diante da prisão que dizia salvar os feridos. Om Mahashoka, Om Smriti Bandha, Om Dukkha Raja Paragati Svaha. O arquivo dos lamentos abriu suas câmaras. Dores de povos, mundos e eras caíram como montanhas invisíveis. Não as negou, viu a profanação. Sofrimentos verdadeiros usados como muralhas de governo. Om Viveka, Om Karma Jyoti, Om Dukkha Sheda Svaha. A ordem dos sinos cegos tocou seus decretos. Uma badalada proibiu cura, outra proibiu riso, outra proibiu esperança. A alegria foi chamada heresia, e todo o caminho além da dor virou traição ao santuário do Kadevata. O coro das 1000 bocas repetiu: sem sofrimento não há caminho. Ouviu a verdade menor e a mentira maior na mesma voz. Sim, a dor pode ensinar. Não, a dor não pode reinar. Dukkha Sheda Om Paragati Svaha. A ferida negou o trono erguido dentro dela. Não calou lamento, separou o lamento da mão que o usava como corrente. A cúpula tremeu, pois sua força unia compaixão e obediência. Riaxa nos desceu, cada decreto foi preso no instante em que ousou nascer. A lei que proibia cura ficou imóvel, a sentença virou cifra. O julgamento congelado tornou-se barco entre verdade e profanação. Om Riaxanus, Om Kashana Bandha, Om Tadaima Paragati, Om Tadaima Paragati. A Samud envolveu. A cúpula buscou seu corpo e encontrou ausência. Buscou sua culpa e encontrou margem. Atravessou as acusações sem ser capturado por dores que não pertenciam à coroa inimiga. Om Absamudo, Om Bukta Pada, Om Shunyagati Unama, Shunyagati Unama, Shunyagati Unama, Shunyagati Unama. Tratagar abriu o corte, a lâmina não feriu os sofredores, nem a lágrima, nem a memória. Cortou apenas o vínculo profano entre dor e autoridade. Cortou a mentira. Quem sofre deve obedecer. Tratagar abriu o corte, os tribunais
racharam. Os sinos perderam comando. O coro engasgou na própria doutrina. A cúpula tentou condenar quem libertava dor, mas viu tarde demais. não se condena Quem separa compaixão de servidão. Caminhou entre os decretos caídos, partículas Paragat giraram ao redor de seus tossos. Acabe respirou atrás de sua presença. A primeira rachadura atravessou a cúpula da dor. A dor permaneceu verdadeira. O trono foi declarado falso. Riaxanos, Trataga. Shunyagati, Nama, Duka, Sheda, Paragati, Swaha. A primeira rachadura atravessou a cúpula da dor. Então os sacerdotes supremos ergueram seus tronos cardeais. O santuário girou. O desolado foi marcado norte, sul, leste, oeste. Fecharam-se sobre voo. O espaço tornou-se cela. A direção tornou-se decreto. A dor tornou-se bússola contra a travessia. Shaturkik Duka, Shunya Mandala, Karma Sakshi, Namah. Mahashita do Karan ergueu o luto congelado. Lágrimas pararam no ar como lâminas de cristal. Memórias antigas voltaram sem calor. Perdas sem sepultura cercaram-o com rostos imóveis. A voz do norte disse: toda perda deve permanecer, para que o ser jamais esqueça sua dívida com a dor. Tarduka, Shita Shoka, Smriti Banda Paragati Swaha. Mas tocou uma lágrima congelada e nela abriu uma quilha. O canto imóvel recebeu margem. O luto sem rio recebeu o barco. A memória que era cela tornou-se corrente inavegável. O norte tremeu, pois aquilo que mantinha preso começou a mover-se sem negar a perda, sem adorar a prisão. Vratina acendeu a culpa incendiária. Brasas de arrependimento subiram do campo. Cada gesto antigo voltou como acusação. Cada erro possível ganhou boca. Cada escolha esquecida foi transformada em chama contra o coração. A voz do sul disse: aquele que errou deve arder até amar a própria sentença. Om Dakshinagni, Om Papadahana, Om Hridaya Daha Duka.
abrir o peito sem entregar o coração. A culpa viu um núcleo que não se vendia, punição eterna. O fogo encontrou discernimento. O arrependimento foi separado do cárcere. O erro foi reconhecido, mas a acusação perdeu o trono. O sul rugiu, pois sua chama descobriu que purificar não é possuir. Ashoka, Devamukha cantou a ferida nascente. Toda aurora sangrou, toda promessa recebeu corte, toda semente tremeu antes de tocar o solo. Todo começo foi cercado por lâminas invisíveis. A voz do leste disse: todo nascimento deve sangrar antes de respirar. Purva Shoka, Prata Sheda, Bija Vedana Paragati Marga. Deu um passo antes do primeiro corte, antes que a lâmina nomeasse o começo. A margem já havia surgido, antes que o trauma reivindicasse a aurora. O espaço já era barco. A semente ferida sentiu uma rota. O leste estremeceu, pois o começo não precisava nascer ajoelhado diante da dor. Do oeste, hasta Shunhalekakar abriu os pergaminhos do fim. Sem travessia, portas permaneceram abertas sem permitir passagem. Despedidas ficaram suspensas. Últimos olhares viraram corredores. Ciclos cansados foram presos no crepúsculo. A voz do oeste disse: nada termina enquanto a dor puder possuir o nome da partida. Om Pashima Shunya, Om Antabanda, Om Sandhya Lekha Shunya Svaha. Para o fim e viu uma porta ainda não nomeada. Onde havia suspensão, ele abriu travessia. Onde havia despedida presa, ele deu direção. Onde o crepúsculo impedia a conclusão, ele fez a margem respirar. O oeste perdeu sua escrita, pois todo fim que não encontra porta receberá barco. Então os quatro sacerdotes cantaram juntos. O norte prendeu a memória, o sul incendiou a culpa. O leste feriu o início, o oeste suspendeu o fim. A mandala fechou-se, o santuário inteiro apertou suas direções como o dedo sobre uma garganta. A cúpula declarou: sem rota, sem começo, sem término, sem perdão, não há Paragate. Om Shaturduk Duka Om Mahashoka, Om Duka Haja Om Banda.
direção ainda pertence ao espaço, e todo espaço pode tornar-se barco. A prisão cardinal mostrou 4 paredes, o mostrou 5º eixo. Não acima, não abaixo, não dentro, não fora, mas através do luto, através da culpa, através da ferida, através do fim. Om Paragati Panchama, Om Akashasetu, Om Duduka, Om Akrabinama. Direção abriu-se, o norte derreteu em rio, o sul virou fogo sem cárcere, o leste tornou-se aurora atravessável, o oeste abriu sua porta secreta. Os sacerdotes supremos recuaram pela primeira vez, pois entenderam não fugia das direções. Transformava a direção em travessia. 4 direções fecharam o mundo. 4 sacerdotes decretaram prisão. 4 dores tentaram impedir o passo, mas o mestre do templo abriu espaço dentro do cerco e fez nascer o eixo que a cúpula não podia administrar. Paragati, a 5ª direção, a margem onde não havia margem, o barco onde não havia rio, a passagem onde a dor jurava ser parede. Norte, sul, leste, oeste, todos fecharam, o atravessou. Om Chaturdik Duka, Om Paragati Panchama. A 5ª direção abriu-se. Paragati respirou onde o santuário jurava haver prisão. Norte, sul, leste e oeste recuaram diante de Vu. Os sacerdotes supremos sentiram suas coroas tremerem. A cúpula procurou um novo decreto, mas a estrela apagada começou a pulsar como órgão faminto no centro do domínio. Om Duka Garba, Om Nirashta Baksha, Om Sarvakashetra Grazaunama. Pensou que era chamado de defesa. Os tribunais ergueram-se, os sinos secos tocaram. Os arquivos abriram lamentos, mas não era proteção, era convocação de fome. Debaixo do trono da estrela apagada, a raiz oculta abriu a boca. Duka Garba Nirashta despertou completamente, e o santuário compreendeu que também era alimento. Mahashita do cara no norte do luto congelado foi o primeiro a cair. Sua neve funerária rachou, suas lágrimas imóveis foram sugadas pela garganta. Seu trono de perda dobrou-se como osso, a devoradora o engoliu e fez dele espinha fria. Coluna de luto dentro do corpo monstruoso que começava a nascer. Om Mudar, Shoka, Om Shita Asti, Om Dukarakta Paragati Svaha.
Agni do Cavratim no sul da Cuba. Incendiária, ardente em brasas de sentença. Tentou resistir com fogo de arrependimento, mas a boca da raiz bebeu sua chama. Sua culpa virou sangue, seu remorso virou fluxo. Sua punição tornou-se calor dentro das veias de Dukkha. Garbanirashta, o sacerdote que queimava corações, foi reduzido a combustível da fome. Ao leste da ferida nascente, cantou uma última aurora, mas a aurora sangrou para dentro do ventre. Suas sementes feridas viraram pele cortada. Suas promessas quebradas foram costuradas como escamas vivas. O primeiro trauma, o primeiro corte, o primeiro choro foram engolidos e usados como couro sobre o corpo da devoradora. Om Purva Vedana, Om Bijasheda, Om Garbashoka. Hasta Shunya Lekakar, o oeste do fim, sem travessia. Abriu seus pergaminhos para prender a própria queda, mas a raiz devorou até sua escrita. Portas suspensas foram mastigadas. Despedidas sem margem viraram língua de crepúsculo. Finais que recusavam concluir foram dobrados na boca da entidade. O oeste desapareceu como palavra engolida antes do último som. Então caíram as câmaras, o tribunal das feridas coroadas virou mandíbula. O arquivo dos lamentos ancestrais virou estômago. A ordem dos sinos secos virou garganta. O coro das mil bocas virou dentes. As coroas de luto tornaram-se escamas. As lágrimas cristalizadas tornaram-se sangue cósmico. A cúpula não desmoronou, foi recolhida pelo ventre que fingia protegê-la. Om Mandabija, Om Shunyagarbha, Om Mahashokarakta, Om Dukkhabaksha. O santuário gritou com todas as suas salas, seus cargos, seus decretos, suas hierarquias, seus altares e seus tribunais foram dobrados para dentro. Dukkha Devata deixou de ser esfera, deixou de ser instituição, deixou de ser cúpula. Tornou-se carne de guerra, tornou-se boca, tornou-se domínio mastigado em forma de criatura. A devoradora falou não com doutrina, mas com fome. Se a dor atravessa, eu morro. Se a dor permanece, eu sou eterna. Se a lágrima vira rio, perco alimento. Se o luto vira margem, perco o trono. Se Paragati respira, minha boca seca. Permaneceu imóvel diante dele. Um omnicosmos inteiro contorcia-se como corpo. Torres viraram costelas, sinos viraram órgãos,
apagada abriu-se como olho central, e todos os sofrimentos que o santuário proibira de atravessar foram erguidos como armas contra o mestre do templo. Om Dukkha Garba, Om Nirastavaksha, Om Buduka, Om Makrabinama, Om Dukkha Garba, Om Nirastavaksha, Om Buduka, Om Makrabinama. Então ouviu a forma real do inimigo. Não apenas instituição, não apenas sacerdócio, não apenas lorde, não apenas domínio, mas fome organizada, raiz parasitária, ventre que transformou dor em sistema para nunca deixar de se alimentar. O santuário foi devorado, a cúpula foi devorada, as 4 direções foram devoradas, o minicosmos tornou-se corpo, e no desolado diante da boca que engoliu seu próprio mundo, sorriu. A batalha verdadeira começava agora. Om Dukkha Garba, Om Sarvagaksha, Om Dukkha Garba, Om Nirastavaksha, Om Buduka, Om Makrabinama. Dukkha Devata já não era santuário, já não era cúpula, já não era instituição, já não era 4 direções ordenadas pela dor. Tudo fora engolido, tudo fora dobrado, para dentro da boca oculta. Diante de Dukkha Garba, Nirasta ergueu-se como corpo total do minicosmos devorado. Om Dukkha Garba, Om Mahashokabaram, Om Sarvadukka, Unama. Tornaram-se costelas, sinos tornaram-se órgãos, tribunais tornaram-se mandíbulas, coroas viraram dentes, arquivos viraram estômago, lágrimas cristalizadas tornaram-se sangue cósmico. A estrela apagada abriu-se como olho central, e todos os sofrimentos que o domínio proibira de atravessar subiram como mar contra o mestre do templo. Então veio o peso das 1000 dores, 1000 mundos de lamento. Caíram sobre voo como uma única sentença. Lutos de povos inteiros, culpas de eras martas, feridas sem margem, despedidas suspensas, memórias que nunca puderam fluir. A intenção não era apenas ferir, era provar que nenhuma presença poderia permanecer serena diante da soma de toda dor aprisionada. Om Mahashokabaram, Om Dukkha Sindhu, Om Shoka Vajra Paragate Svaha. Mas Wu não negou o peso, Wu leu o peso, não recusou o lamento, não desprezou a lágrima, não zombou da ferida. Ele viu cada dor sem entregar-lhe coroa, viu cada perda sem aceitar seu trono, viu
cada culpa sem ajoelhar o coração. E a devoradora sentiu que o sofrimento verdadeiro não bastava para legitimar a mentira. As 4 direções voltaram, não como sacerdotes, mas como membros da devoradora do norte. A espinha fria do luto desceu como coluna de gelo do sul. O sangue de culpa ardente jorrou como rio de fogo do leste. A pele de ferida nascente abriu milhares de cortes do oeste. A língua de crepúsculo tentou prender todo o fim antes da porta. Om Utashoka, Om Dakshina, Agni Om Purva Vedana, Om Pashima Shunya. Anos desceu, cada lamento foi selado num instante exato em que tentou tornar-se decreto. Cada dor recebeu contorno, cada acusação recebeu limite. Cada ataque cardinal foi preso no agora, onde ousou reivindicar a autoridade absoluta. E o que parecia peso infinito tornou-se frota de instantes, navegando ao redor de Om Riaxanos, Om Kashana, Banda Om Tadaima Paragati. Samud envolveu o mestre do templo. A devoradora procurou-o dentro da própria boca, mas encontrou travessia. Procurou sua carne entre os dentes do santuário, mas encontrou ausência. Procurou seu núcleo no estômago dos lamentos, mas encontrou um mundo abandonado. Caminhou pelo corpo, espera sem ser possuído pela dor que o tocava. Om Avzamud, Om Guptabada, Om Shunyagati Unama. Abriu o corte, a lâmina marcial devoradora não cortou o sofrimento. Cortou a mão que usava o sofrimento como cetro. Cortou o vínculo entre lágrima e comando. Cortou a mentira entre ferida e soberania. A devoradora rugiu, pois parte de seu corpo ainda era dor verdadeira, mas seu trono era falsificação. Tagar, Om Dukasheda, Om Karma Kadgau Dukasvaha. O norte perdeu firmeza, o sul perdeu sentença, o leste perdeu domínio sobre o primeiro corte, o oeste perdeu a língua do fim suspenso. A estrela apagada observou-o com fome maior. O omnicosmos devorado descobriu pela primeira vez que a soma de todas as dores ainda não era maior que a presença que sabe atravessar. Da estrela apagada abriu-se no corpo da devoradora, e quando ele abriu, o domínio deixou de respirar. Do Kagar Barnirasta ergueu a totalidade do Omni, cosmos devorado, e proclamou seu decreto contra toda margem, contra todo rio, contra todo passo, contra toda cura. Om Dukagarbha Om Mandanetra Om Shunyabandha Vunama.
a dor não terá margem. Esta ferida não conhecerá barco, esta lágrima não será rio, este luto não terá amanhecer, esta memória não deixará prisão, esta culpa não encontrará purificação, esta esfera não permitirá travessia. Assim rugiu a raiz e seu rugido tornou-se lei dentro da carne do domínio devorado. Bandiaduka nirashta marga shoka chakra paragati svaha. Bandiaduka nirashta marga shoka chakra paragati svaha. Mas quando nada atravessa, a existência começa a apodrecer dentro de si mesma. Os arquivos sangraram nomes, os tribunais perderam chão, os sinos secos caíram em reverberações quebradas. As coroas de luto rachavam nos dentes da criatura. A esfera existencial colapsava por dentro, pois toda prisão absoluta devora também o carcereiro que a sustenta. Então veio a canonização da ferida total. Cada trauma recebeu auréola, cada lamento recebeu dentes, cada culpa ganhou altar, cada perda ergueu mãos. Santos monstruosos da dor marcharam do corpo da devoradora, feitos de memórias tortas, coroas apagadas, lágrimas negras e escrituras escritas com medo da cura. Om Mahashoka, Om Vranadeva, Om Dukkha Murti, Om Shunya. Om Yaduka, Om Nirashta Marga, Om Shoka Chakra Paragati Svaha. Om Yaduka, Om Nirashta Marga, Om Shoka Chakra Paragati Svaha. Miarien respondeu o tempo, espaço e destino não obedeceram à dor. Os fios quebrados foram pesados de novo, as distâncias colapsadas receberam medida. O futuro envenenado perdeu a permissão de nascer como sentença. Abre os espelhos, mente, sonho e consciência foram separados do lamento. A voz da ferida deixou de fingir ser a voz do ser. Hatsurian cercou o campo, vida, morte e poder recusaram servir a fome. Om Yarien Kala, Om Dirktra Svapina, Om Hatsurian Shakti Buddhuka. Desceu como feixe de plasma concentrado, lapidando a estrutura onde a dor virar império. Anuses perfurou as barreiras profundas do ventre oculto. Nostro surgiu como esfera de nulificação, arrancando impurezas que chamavam fome de eternidade. A devoradora gritou, pois cada camada perdida revelava que sua divindade era apenas permanência doente. Om Seravaja, Om Manus Isheda, Om Nostro Shudi Paragati Svaha. Seravaja, Om Manus Isheda, Om Nostro Shudi Paragati Svaha. Então Trataga retornou, a lâmina marcial devoradora entrou pelo olho da estrela apagada e cortou a ligação entre o ventre e a fome. Quando a estrela apagada perdeu a boca, Dukkha Garbha Nirashta perdeu o direito de alimentar-se da dor. Os santos monstruosos caíram, os decretos ficaram mudos, a esfera sangrou. Silêncio. Falou dentro do colapso. Aquilo que te ensinou não tem direito de te possuir. A dor permaneceu verdadeira, a devoradora tornou-se falsa. A lágrima sentiu margem, o luto sentiu amanhecer. A ferida sentiu o barco e no centro da ruína
história de refinamento. A primeira lágrima escolheu fluir e a fornalha de Kratz abriu a boca para o que restava da devoradora. Kratz Avini, Utuka Paragati Joti, Kakapinama, O que devorou uma esfera agora cabia no silêncio da mão do mestre do templo Dukkha, Garbharnirasta, ventre da dor permanente, raiz da fome sem travessia, boca que engoliu o próprio domínio. Já não possuía cúpula, nem sacerdotes, nem santuário, nem estrela para governar. Kratz Agni, Dukkha Shuddhi, Shunya Sakshi Unama. Abriu a fornalha de Kratz, não como punição, como resposta final à função traída. A corrupção entrou como império, a função sairia como travessia. Coroas quebradas, sinos secos, tribunais mortos, arquivos de lamento, raízes negras e bocas fechadas foram lançados ao fogo que revela o nome secreto das coisas. Dor de um lado, trono de outro, lágrima de um lado, cárcere de outro, memória de um lado, prisão de outro, luto de um lado, governo de outro, culpa de um lado, condenação eterna de outro, ferida de um lado, identidade falsa de outro, compaixão de um lado, servidão de outro, sofrimento de um lado, idolatria de outro. Om Viveka Agni Om Dukkha Sheda Om Hridaya Shuddhi Paragati Svaha. As quatro direções foram refinadas. O norte deixou de congelar o luto e tornou-se memória serena. O sul deixou de queimar culpa e tornou-se arrependimento purificado. O leste deixou de ferir o começo e tornou-se guarda dos recomeços. O oeste deixou de prender despedidas e tornou-se porta verdadeira. As quatro cinzas cardeais ergueram-se como chamas de orientação. Om Mutar Smriti Om Dakshina Shuddhi Om Purva Prabha Om Pashima Marga. Apagada tremeu dentro da fornalha. Por eras ela cobrara tributo sem oferecer luz. Por eras fizera da dor um centro de governo, mas lutou com seu núcleo e retirou dela a fome, o decreto, a máscara, o trono. A estrela não voltou a reinar. A estrela voltou a iluminar.
Então nasceu o farol do Caparagate da estrela Tauxin. Não como ídolo, não como santuário, não como nova cúpula, mas como orientação para aqueles que sofrem sem permitir que a dor volte a tornar-se senhora. Suas chamas não exigiam culto, seus raios não cobravam joelhos. Sua luz apenas dizia: atravesse. Om Paragati Joti, Om Tauxin Bija, Om Dukkha Paragati, Vu Nama. A fome exposta já não tinha domínio, a boca fechada já não tinha povo, a raiz negra já não tinha lágrimas para devorar. Então o mestre do templo abriu a via da origem, onde toda função precisa responder pelo próprio nome. Om Mula Pravesha, Om Garba Nivriti, Om Shunya Mula Svaha. Aquilo que traiu a função foi lançado ao lugar anterior ao próprio desvio. Não para ser coroado, não para ser lembrado como divindade, não para repousar em mérito falso, mas para retornar ao ponto onde Dukkha ainda era apenas aviso. Mestre passageiro chama de amadurecimento e não império sobre o coração. Falou, Dukkha não será trono, Dukkha não será prisão, Dukkha não será culto, Dukkha será margem, Dukkha será lâmpada, Dukkha será farol, Dukkha será passagem. A fornalha respondeu, Kratzilou, Paragati abriu, Tauxin pulsou, Om Kratzagni, Om Dukkha Shuddhi, Om Paragati Joti, Om Tauxin Bija. O farol permaneceu sobre os rios de lágrimas que agora sabiam fluir. Os sinos secos tornaram-se sinos claros. Os arquivos de lamento tornaram-se rios de memória livre. As coroas derretidas viraram cinza dourada, e nenhuma voz dentro daquele campo ousou chamar dor de soberana outra vez. Mas Wu não permaneceu para receber culto. O mestre do templo não repousou diante do farol. Ele olhou além do desolado, além da esfera refinada, além da última lágrima que escolheu atravessar. Ao longe, Tauxin ardia, a guerra das novas odisseias estava no ápice, e o desapareceu.